força pra realizar toda dor que houver no caminho, ter coragem pra se superar. Sorrir quando for pra chorar, cantar e fazer desse canto instrumento para você, para todos nós. Por isso estou aqui para te dar os parabéns por esse dia, que você consiga tudo aquilo que você desejou, meu filho, muito sucesso nessa nova caminhada, que você seja muito feliz e que Maria esteja sempre do seu lado, te iluminando, te guiando os seus passos, tá bom? E não se esqueça, Luísa, que eu vou te amar sempre, tá bom? Que você seja muito feliz. Um beijo para você. Te amo, filho. Luiz, agradeça a Deus pela sua conquista e seu mérito seu, que a partir de hoje você é uma profissional competente. Tudo de bom que eu desejo para você, minha filha. Luiza, Deus te abençoe e te proteja. É com muita alegria que estamos aqui para participar desse momento tão especial em sua vida. Essa brilhante conquista, o seu diploma em odontologia. Parabéns, você merece esse sucesso. Deus é justo. Muito estudo, muita dedicação, muita luta. E agora chega o momento da comemoração, da festa. É um privilégio para nós contemplar essa vitória sua. A nossa homenagem se estende ao Nelson e à Regina, muito merecedores dessa vitória, pois com certeza não mediram esforços para lhe proporcionar condições de chegar até aqui. Parabéns, Nelson. Parabéns, Regina. Parabéns ao Lucas. Parabéns a Luciana e ao Fábio, que também ajudaram a preparar esse caminho abençoado que você trilhou até aqui. Parabéns às crianças. Parabéns a todos vocês. Rogamos a Deus que o seu futuro seja muito próspero, que você possa colher com abundância os frutos que virão. Um grande abraço, Luísa. Uma bênção da sua madrinha, que lhe deseja um futuro brilhante. Que Deus a proteja em todos os passos. Beijo. Abraço a todos. Ei, mana. Tô aqui hoje para te parabenizar, para dizer que você é uma pessoa muito especial para mim. E que eu, mais do que ninguém, sei o quanto você batalhou para chegar onde você chegou.
E essa vitória é sua, essa conquista é sua e você merece muito, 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 muito. E eu te desejo que você seja muito feliz, que Deus possa estar te abençoando nessa sua nova caminhada, nessa profissão linda que você escolheu, que é odontologia, e essa pessoa capacitada que você é, você vai brilhar. E é isso, eu não tenho muita coisa para falar de você, porque tudo que eu falar de você vai ser pouco perante a pessoa que você é e o que você significa para mim. Então, eu te desejo tudo, tudo de bom que a vida possa te dar. E te amo, sempre saiba disso, te amo muito. Parabéns, Luísa. Felicidade e sucesso na sua nova profissão. Parabéns, Luísa. Parabéns, Luísa. Muito sucesso aí nessa nova caminhada sua como dentista. Um abraço, valeu. Luísa, parabéns pela sua formatura. Que Deus abençoe você, que você seja feliz. Que você seja feliz e faça bastante sucesso. Um abraço na sua mãe. Luísa, chegou o grande dia. Sucessos, muitas felicidades na sua profissão. Beijos da sua tia. Luísa, parabéns pela formatura e quero que você dê um abraço aos seus pais e um no Lucas bem, bem forte também, que eu acho que ele faz parte desse lindo profissão, que eu gosto muito, viu? É pena que ninguém quis fazer coisa humana, mas eu te desejo tudo de bom, viu? E a seus pais também, e o Lucas, viu? Beijo da vovó. Oi, Luísa, quero te dar os parabéns pela formatura, te desejar muito sucesso na sua vida profissional e vida pessoal. Deus te abençoe. Um beijo. Norinha linda, parabéns pela formatura. Que Jesus te abençoe e te ilumine nessa nova caminhada. Luísa, parabéns pela formatura e sucesso na sua nova vida profissional. Beijo. Beijos. Estaremos juntas. Estaremos juntos. Vim aqui te parabenizar por esse dia tão importante, por essa sua conquista. Todos nós estamos radiantes, felizes por estar aqui com você hoje, comemorando. Eu, mais do que ninguém, sei o quanto foi difícil chegar até aqui, né? Passamos por momentos desde o início, né? Enfrentando essa trajetória, passar no vestibular, nessa ansiedade, todos os empecilhos, mas conseguimos vencer. Hoje estamos aqui cheio de alegria para comemorar a sua conquista. Daqui uns dias, daqui uns um tempinho será a minha. E tenho certeza que você será uma grande profissional. E que Deus iluminou, né, nossas vidas. Estamos aqui hoje comemorando sua grande conquista, sua grande vitória. Parabéns e que seja um dia maravilhoso para a gente poder comemorar muito. Um beijo. Deus te abençoe, Nossa Senhora, a Maria de Nossa de Fátima. E Nossa Senhora te abençoe pela sua linda carreira. Se algum dia eu precisar de tratar do meu sonho, eu vou te procurar, hein? Que Deus te abençoe, te guarde, ilumine. Uma linda carreira. Nossa Senhora te protege, tá bom? Um beijo, um abraço para você e para o Lucas. Luísa, boa sorte nessa nova caminhada. Que Deus te abençoe. Nossa Senhora que te ilumine sempre. Um beijo. Boa tarde. Quero te desejar muitas felicidades, muito sucesso na sua vida. Que Nossa Senhora abra seu caminho. Seja muito feliz, tá bom? Que Deus te abençoe. A Geraldine está com 5 atalhos. Não, eu já falei. Luísa, eu quero que você forma uma boa profissional. Você faz uma boa dentadura para mim. Deus te abençoe, meu. Deus te dê muita proteção. Oi, Luiz. Estou aqui hoje para te desejar meus parabéns, muita felicidade e que você tenha muito sucesso na sua nova caminhada. Beijos. Parabéns, Luiz. Tudo de bom para você. E
seu caminho seja iluminado pelo Divino Espírito Santo. A sua formatura é muito importante para todos nós, principalmente para você. Um beijo, um abraço. Parabéns, Luísa, que a sua carreira seja brilhante. Luísa, meus parabéns pela sua formatura. Que você seja um excelente profissional, tenho certeza disso. Dia 12 estaremos aí. Beijão. Te amo. Parabéns, Luísa. Muitas felicidades. Um beijo. Tchau. Parabéns, Lulu. A gente está muito feliz pela sua conquista. Muito sucesso. Beijão. A Luísa formou. Oi, Lu. Quero te dar os parabéns pela formatura. Desejo estar aí com vocês para poder compartilhar desse momento tão especial. Eu tenho certeza que você está muito feliz e eu te desejo apenas coisas boas e que seu caminho seja de muito sucesso daqui para frente, tá? Beijão meu, do João Gabriel e do João. Luísa, tudo bem? Estamos aqui, ó, te dar os parabéns a você, tá? Pela sua formatura, que vocês tenham muito sucesso, ok? Ei, Lu, tá boa, parabéns, muita felicidade, sucesso aí nessa nova caminhada, tá bom? Ó, vou fazer um brinde aqui, ó. Que vocês sejam muito felizes mesmo, tá bom? A nós, hein? Estamos na festa aí. Oi, Luísa, bom dia, tudo bem? Hoje é um dia muito especial para você aí na sua vida, né? Dia da sua formatura. Parabéns pela dedicação aos estudos. Que você tenha muito sucesso na sua vida profissional. São os votos aqui do Luciano, seu primo de Brasília. Um beijo e fique com Deus. E aí, Luísa, a luta pela vida nem sempre é vantajosa, nem aos fortes, nem aos fracos. Mas aquele que cativa a vitória, aquele que crê plenamente... Você conseguiu, minha querida. Conseguiu com louvor. Fez a faculdade toda. A gente sabe das suas dificuldades aí, né? Mas você conseguiu. Demonstrou que vai ser uma excelente profissional. Te desejo todo o sucesso do mundo. E que Deus possa te dar muitas bênçãos, como já vem lhe dando, né? Na sua formação, no seu casamento, tá? Beijão. Fica com Deus aí. Oi, Luísa. Parabéns, felicidades! Hoje é o dia da festa, hoje é o dia de alegria, é o dia da colheita que você semeou, você plantou, né? Com tantas, buscando essa vitória, e hoje você conseguiu e está comemorando esse grande evento que é a sua formatura. Que você seja muito feliz, muito, que seja muito próspera a sua colheita. Parabéns para você, parabéns para o Lucas que está ao seu lado te dando toda a força. Parabéns ao Nelson e à Regina, à Luciana, ao Fábio, às crianças, a toda a família, né, que vibra com você, a todos nós que estamos vibrantes pela sua conquista. Um grande abraço, que essa colheita seja próspera, cheia de alegria, que você tenha muito sucesso em todas as áreas de sua vida. São os meus votos, os votos da nossa família, da minha família, de todos nós, porque nós amamos você e te vimos nascer, crescer e agora se formar. Um grande abraço. Obrigada pela oportunidade. Obrigada por tudo. Um abraço para todos. Luísa, vem com amor. Você é linda, beijo. Eu te amo, Luísa. Eu te amo. Nessa formatura, você e o tio Lucas entra com um sorriso lindo. Você sabe do fundo do meu coração como é que eu te amo. Eu te amo. Eu sei que esse dia é seu, mas primeiro eu quero mandar um recado para outras pessoas que eu acho que são muito importantes também nessa data. Nelson e Regina, parabéns
Vocês conquistaram isso. Vocês... Nesse momento para Luísa. Que eu conheci até hoje. Desculpa, tá, gente? É emocionante. Poucas pessoas têm o caráter que vocês têm. Pouquíssimas. São dois guerreiros. Ter tanto tempo que eu faço parte dessa família. Eu sei que já passaram por muita coisa. Com tantas dificuldades, olha o que vocês conquistaram, o que vocês proporcionaram, tanto para a Luísa quanto para a Luciana também. Criaram duas filhas com corações gigantes, tá? Dois seres humanos excepcionais, que sabem antes de tudo amar alguém. Então, meus parabéns. Sou fã de vocês, literalmente. E pelo carinho que me receberam também desde o começo. E Regina. A gente sabe das dificuldades, né, que vocês passam. Trabalham muito, o financeiro é apertado. E mesmo assim fizeram questão de formar as filhas. E eu quero que você saiba que a Luísa tem essa mesma garra que a senhora. O momento que a gente está passando, né? Os problemas profissionais, problemas financeiros. Isso. Do meu lado. Dá. E eu sei que isso vem de família, vem de berço. Então, muito obrigado por ter dado essa educação para ela. Vamos lá. Gente, vocês desculpem, eu vou gastar um pouquinho de tempo a mais, mas acho que eu posso, tem crédito. Luísa, parabéns. A gente está junto desde o começo. Eu sei por tudo que você passou, também já passei, né? Muitas festas, muitas provas difíceis, momentos que a gente quer desistir por algum motivo, porque não gosta de um professor ou não gosta de um colega de sala. Mas acho que isso é normal, todo mundo passa, todo mundo tem que passar por isso. Todo mundo tem que ter algum tipo de provação em algum momento. E mesmo assim você não desistiu. Você chegou no final com notas boas. Gostam de você. Né? Foi convidada a apresentar o seu trabalho de conclusão de curso no seminário. Ganhou em primeiro lugar. Parabéns. O mérito é todo seu. E é um orgulho. Um orgulho muito grande. Poder fazer parte desses momentos com você, poder fazer parte da sua vida, poder compartilhar tudo isso, tá? Eu tô muito feliz. Agora a gente vai comemorar, a gente vai beber, a gente vai comer e depois nós vamos pensar na sua carreira daqui pra frente. Que tenho toda certeza que vai ser uma carreira brilhante. Você é uma pessoa merecedora, você é batalhadora. Você é inteligente, tem capacidade. E a gente tá junto.
independente de qualquer coisa. A gente tá junto. Então, parabéns. Primeiro eu quis falar dos seus pais, porque realmente são pessoas importantes pra mim, tanto quanto você. Tá? E... é isso. Te amo. Sempre vou te amar. Na saúde, na doença, na alegria, na tristeza, em todos os momentos. Um beijo grande. Isso aí no vídeo, eu sei que vai ser editado. Se eu não falar aqui, tem um cara que vai ficar muito chateado comigo. Fabinho, você faz parte disso. Um abraço.